geografia, nós vamos falar de palavras com S com som de Z. Isso mesmo, a palavra é escrita com S, mas tem som de Z. Então, ó, o S ele vai ter som de Z, o S vai ter som de Z quando vier escrito entre duas vogais. Então, quando o S ele vier entre duas vogais, ele vai ter som de Z. Desculpa. Se o S vier no começo da palavra, ele vai ter som de S. Mas se ele vier entre duas vogais, ele vai ter som de Z. Presta atenção aqui, ó. Casa. Casa está entre duas vogais, então o S com som de Z. Coisa, entre as vogais Si e A, som de Z. Pesado, E e A, o S com som de Z. Presente. Casamento. Famosa. Bondoso. Casaco. Asa. Camisa. Tesoura. Brasil. Piso. Então o S aqui ele vai ter som de Z, porque ele vai estar entre duas vogais. A regra é essa. Quando o S está entre duas vogais, ele tem som de Z. Se ele vier depois de uma consoante, som de S. Se vier no começo da frase, da palavra, som de S. Mas se ele vier no meio da palavra e estiver entre duas vogais, esse S vai ter o som de Z, como casa, casamento, casar, casado. Então, ele quando estiver entre duas vogais, o S vai ter som de Z. Tá bom? Mãos à obra.